Bora para mais um vídeo por aqui! Hoje eu quero falar com vocês aí sobre o câmbio no Peru. Como é que nós podemos trocar o nosso real aí pelo sol peruano, né que é a moeda deles ou ah, os soles. Eu estou aqui com o meu último dinheirinho, tá? Estou com 70 soles aqui que eu vou utilizar para jantar e finalizar minha viagem, tanto que eu tô gravando aqui do quarto do hotel, tá? Para fazer algo completamente real para vocês. Os próximos vídeos aqui do canal também serão sobre o tema. Então, se você uh, está interessado em vir para cá, já fica ligado, segue o canal, curte aí, tá? Algumas pessoas estão me mandando perguntas tanto quanto a Argentina que eu tive lá recentemente, quanto o Peru, diretamente no Instagram, tá? Rodrigo Marrone oficial. Se você precisar. Já me segue lá. Então, gente, olha só como é que funciona aqui a moeda, tá? Entenda que a moeda peruana ela é mais forte que a moeda brasileira. É o contrário, né, de quem viaja aí para Buenos Aires, por exemplo, que nós trocávamos 100 reais por 11 mil, quase, né? 11 mil peso argentino. Aqui a gente tem uma moeda, como você viu aí, vou mostrar aí para vocês: a cada 100 reais vira 73, ou seja, a gente perde, né? Com isso, seguinte, aonde que você consegue esse câmbio? Sinceramente, só no Brasil, tá? Só numa casa de câmbio top, porque aqui não funciona esse valor. Eu troquei duas vezes, tá? Na primeira eu consegui a 65. Para quem quiser trocar câmbio, gente, olha aqui, ó. Peru Express, tá? Fica no Miraflores, fica na mesma rua do Ibis, fica na reta do shopping lá, a céu aberto, tá? Lancomar lá. Eu tinha conseguido também numa outra avenida, mas ela fica mais no meio da Muvuca, essa aqui é mais segura, tá? uma zona bem legal aqui na rua do Ibis, subindo, ó, Peru Express, coloca no Waze que vocês vão achar. Eu consegui ali, olha o valor que eu mostrei pra vocês, tá? E na segunda eu consegui a 71, sendo que hoje está 73. Como você viu aí, tem uma variação muito grande, tá? Essa aqui é a melhor casa de câmbio que eu achei, ó. Versiones e W Nunes, Larco 673, tá? Ela fica na Miraflores, em uma das avenidas que leva até o shopping de Larcomar, lá que fica né? o shopping é aberto, tá? 0,71 eu consegui aqui, ó. Então, assim, é interessante, a variação é bem grande mesmo, bem grande, tá? Então, de um dia para o outro pode mudar. Mas, assim, olhe a cotação, faça a cotação no Brasil e com casas de câmbio que você conhece, e a partir disso, você, uh, né, se precisar mais, você pode trocar aqui. Trocar no aeroporto não é uma boa, tá? Obviamente que não é uma boa. O aeroporto, a casa de câmera é para quem é ansioso, né, para quem já quer sair dali com o dinheiro. Obviamente, paga mais caro por isso. Assim como né, você consegue procurar, tá? Eu vou te mostrar essa casa que eu fui, que deu a melhor cotação, que fica próximo aqui né, do, do, do shopping Lancomar, que fica bem fácil acesso aqui. Você vai passar por essa rua, tenha certeza, tá? E eu vou deixar aí para vocês. O que, que nós temos que entender sobre o dinheiro, gente? Olha só. Eu tenho aqui ó, 70, tá? 20 mais 50. E eu tenho uma moeda de um sol, tá? O que, que é interessante a gente entender? Olha só. Aqui, eles têm moeda de 1, de 5 e de 10, tá? Não, de 1, de 2 e de 5. 10 já é, já é papel. 1, 2 e 5. O que eu quero dizer com isso? É muito comum. Você vê o pessoal pedindo na rua moeda, porque a moeda deles vale muito, né? O 1 um dele vale mais que o nosso 1. Um. O 5, né? Pensando aí, 5 é muita grana, né, gente? Dá pra comer alguma coisinha de rua aí. Então, é comum você receber um monte de moeda, porque a moeda vale muito. Eu cheguei a pagar um, um almoço meu só com moeda, tá? Eu fui num lugar que era 18 reais, 18 reais, 18 sol peruano, né? 18 soles. E uh, eu paguei só com moeda, porque eu tinha três moedas de 5 e umas moedinhas de 1, um, tá? Pra você entender seguinte, como é que funciona? Marrone, eu posso usar o meu cartão de crédito? Pode, óbvio que você pode. Só que, primeiro, o teu cartão tem que estar tá habilitado para compra internacional, mas acredito que isso você já saiba. E o segundo ponto é que uh, você vai ter o spread mais o IOF, tá? O spread a maioria dos bancos é 1%, então se você gastar 100 reais, você toma mais 1 real ali. E o IOF, para a maioria dos cartões, é 5,38, né? Varia um pouquinho aí, mas fica nessa faixa. Então, na verdade, você está pagando 6% a mais. Só vale a pena se você não tem moeda. Marrone, me programei, cara, trouxe 500 uh, soles e precisei de mais. Legal, vai no cartão. Mas no geral. Não, tá? No geral, evita porque você vai perder 6% em cada compra. Eu tive dificuldade em um lugar, só que a maquininha não passava o meu cartão e eu estava apavorado, porque eu não tinha mais, não tinha todo o dinheiro. Eu já estava pensando, vou deixar meu celular aqui, vou na casa de câmbio e era isso, né gente? Vamos ver o que, que vai dar. Mas aí no fim acabou passando. Eles têm várias maquininhas, eles sabem, né? ah, é brasileiro? Pera aí, eles pegam uma maquininha lá que passa mais facilmente, tá? Então assim, sobre dinheiro no Peru, dinheiro em Lima. A nossa moeda perde para deles. A cada R$100 reais nós temos 73, tá? Vamos dizer que a nossa moeda é 70% da moeda deles. A cotação muda diariamente. Eu troquei em um dia por 65 e hoje por 71. Eu ainda tenho 70, que sinceramente eu vou, né, vou jantar com esse dinheiro. Dificilmente dá mais do que 30, 40, aí, né? Num lugar normal, mas o que sobrar eu vou ver, né? Se eu pago o táxi até o aeroporto ou se eu dou para alguém aqui, porque tem muito pedinte, tá? E criancinha e tal, eu acho bem complicado isso aí. Então, não é para mim, sinceramente, não vai mudar minha vida se eu presentear alguém aí com 10 pesos, tá? Tô pensando, tô pensando. Eu acho que eu vou fazer isso. Aí. Primeiro eu primeiro vou jantar, ver o que, que vai sobrar e aí eu faço, tá? Até porque eu saio, né? Amanhã na madrugada. Então, gente, sobre dinheiro, traga o seu dinheiro, planeje, veja quanto você consegue. Lá no Brasil, tá? Eu mostrei para vocês a cotação. Já confere, traga alguma coisa, nem que seja para você pagar o Uber ou o táxi do próprio aeroporto até uh, o lugar que você vai e depois você troca aqui mesmo, tá? Fica essa dica para vocês aí para já sair economizando. E não te esquece que, se você precisar de alguma coisa pontual, vai no Instagram, tá? Rodrigo Marrone Oficial, que eu posso te ajudar lá, assim como te inscreve nesse canal, porque vai ter muito vídeo sobre viagem, tá bom? Um abraço, qualquer dúvida também escreve aí para nós, tá bom? Valeu.